rapaziada, beleza? Eu sou o Renan e tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Bota 20 pra mim. Ativada? Ativada. Encheu. Anda, manda, manda. Ai, que mais recuperação. Beleza. Nossa. Vai derramar. Não vai descer. Tira o bico. Se eu tirar, vai sair mais. Hã? Se eu tirar, vai sair mais, não. Ah. Pera. Mas já deu 20. Para a bomba. Eu parei já. Não tô tendo mais, não. Vira pra cima. Tira o da vez. Nossa, e agora? Ei, vem cá. Oh, vem cá, vem aqui. E agora? Não travou. Encheu tudo. Não travou. Não tem uma garrafinha que você pode colocar, pôr ar nela, colocar ela aqui. Se eu puxar a garrafinha, ela vai derramar do mesmo jeito. Não. Pode derrubar a garrafinha. É, rapaziada, encheu demais o tanque. É, agora esquenta. Agora esquenta, agora fica bom. A roupa é boa, né? É, a roupa é boa. Roupa não deixa passar o vento, não. Põe uma luva também, né? É, não, mas eu não gosto muito de luva, não, só. Mas a luva esquenta. É, a luva ajuda a esquentar. Esquentar, né? É. Por enquanto não tem uma preparo, né? É, aí roupa, é. Não tem nada aí, é foda, hein? Aí é difícil. E é bom quando tem as roupas, os trem, as luvas, né? Equipamento, né? É, aí esquenta, né? Descendo frio, frio. O frio. Deixa ela ligada aqui, ela não baixar.
tá ligado na baixa gasolina? Baixa não, ela é econômica. É bem econômica. É, encheu até a tampa. Já paguei pra você, né? Obrigado, hein? Tchau, tchau. Ô, Massacha. Falou. Dreaming in the dark, we are nothing more than dust.